Calma aí, eu quero falar com você não, amigo. Vamos lá voltar agora pros elfos. Após a missão de resgate ter sido de sucesso. Pelo menos alguma missão eu consegui fazer. Não era vírgula a frase dela, era um ponto. Claramente você não pegou a essência da fala dela, viu? Aí, sapinho, eu consegui fazer a entrar lá, hein? Você tá tentando? We continue. We go on. Concordar e ir embora. Ih, ó. Ganhei conquista. Concordei em pele de lobo. Achei que se você usasse mods não ganhava conquista. Toma essa aí, jogo. Mod e algibeira, né? Que eu tô usando os dois. Era pior que o Divina, acho que eu... Ela desapareceu. Alô? Sahela? Querida? Aonde você foi? Oxi! Acampamento élfico. Ah, não... oxi! Como que você chegou aqui, velho? Essa cueca dela dá poder, velho. Boa tarde, senhora. My girl. There you are. Tá salva. Oh. My dearest friend, the one who saves me. You give us everything. Mas eu que sou o protagonista, fala comigo aqui, velho. Thank you for helping me. Without you, I am already dead. You save us all. My girl is back. Our Sion is back. I know what you need, and I can help you. We can help you. She crouches down, placing a hand on the earthen ground. Can you hear them? Their roots stretch beneath us, even now. Agora eu vou ter que falar como se fosse o príncipe, né, velho? Dizer que sou mais sinistro do que desejável. You do not understand. The trees are the great wisdom. The great mother guides them. The trees will bring us where we must go. I will link you. You will hear them. They will feed you. Increase the source in you. Increase the power. She leans toward you, her veiled eyes directed toward the ground. The slightest of smiles plays over her lips, then vanishes. Perguntar em que consiste a união com as árvores ancestrais. The space inside you clears. You have room for more source. You have room for more everything. You have room for the whispers of the trees. Hold your hand to the ground. Fazer o que ela diz. I hold my hand over yours. We breathe together. We call the spirit of the trees to us. Close your eyes. Okay. Inhale. And exhale. Tô seguindo as instruções aqui, velho. Inhale. And exhale. Ok. Inhale. De novo. With each in-breath, the voices. Não é pra soltar a respiração, não. Você falou pra inspirar. Gentle murmurs like water over rocks. Você falou pra inspirar. Quando é que eu inspiro? The wind of the voices enters you. Socorro. Fala pra inspirar. Together, it travels down your throat, into your belly, around your heart. Suddenly, your blood runs icy cold. Then. Warms again. Inspira. Each breath makes you stronger. The voices fortify you, quicken your pulse. Inspira. Make a space in your heart where, yes, a great power can inspire you. You exhale. Ah, obrigado, velho. Pô, tô quase morrendo aqui, velho. Whisper, flutter away. The space within you remains. Levantar-se e agradecer Sahela, você tem que precisava. We are connected now, you and I. You and all are kind. I give you something too. Lança dos adversários. Take this spear. It destroys evil. It helps you.
Eu vou vender ela, minha filha. Ninguém usa lança aqui. You help us more than you know. Perguntou o que eles farão agora. We make arrangements. We travel soon. I must meet someone who can help us. I say no more than this. A vidente não quer dar spoiler, aparentemente. But I do wish you good luck. And perhaps we meet again someday. Alá, menininho. I never imagined such power. Once more, you ah, eu tô pegando coisa, calma aí. Deep inside, your God calls for you again. Retribuição. Choque chocante que é interessante, velho. Sinto com 80 de armadura física também é interessante pro. O Fênix tá morrendo toda hora. Acho que essa luva é muito boa pra ignorar, velho. Tá. Deidade chama de volta. Você deve performar o Meister's Ritual uma última vez, aqui ou em Siva's Vault. Ah, depois eu faço ritual aí, na moral, minha senhora, porque, né? Eita porra, esse escudo aqui, velho. 289, 20% de chance de bloqueio, 206 de armadura mágica. Carambolas, e o bagulho parece bem bosta aqui, mas... Ah, essa lança nem é muito boa, só dá roubar vidas, ó. Tá esperando uma mega lança sinistra. Rapaz, essa massa aqui. 2.400 que ela vale, velho. Muita coisa de vida. Vamos com 3 pontos de essência. Tô quase considerando colocar aquela sacolinha de recuperar a essência com. O colchão, o que vocês acham, gente? Devo? Já você já tá no máximo. Tô quase pensando em pegar outro elemento também pra mim aqui, velho. Já que invocação não vai ser meu forte nem ferrando. Eu gosto de relâmpago. Acho que eu vou pegar relâmpago junto, velho. É bom, né? Acho que eu vou pegar mesmo. Persuasão tá no máximo. Vamos até a Sinise. Heal your wounds. We need you standing. Healed or not, I fight. Aqui pode colocar a hidrosofia. Interesse que já está bem alta. Tem 4 pontos de skills livre, então não está faltando. É porque você também está com 3 de memória por causa do anel, né? Então coloca mais um aqui e inteligência. 2 armas. Amuleto da sorte. Duas mãos, gatunagem, e ah, pode ser amuleto. O que faltou colocar aqui? Ah, então, acho que vou pegar a aeroturgia, gente. Eu sei que terra tem mais sinergia com fogo, né, por causa da superfície de óleo. Mas aí eu já tenho o príncipe que é totalmente fogo, né. Então pra mim teria que ser ou gelo, ou água, né, porque é diferente as magias aqui, se eu não me engano. Ou sei lá, velho, mas eu acho que vou ter que focar em outra escola de magia. Tem inimigo que eu não consigo fazer nada, velho. E pô, sou um druida, cuidar dos elementos é uma obrigação moral minha, né? A meta é ficar que nem um avatar no futuro. Cara, pior que tem uma... essa de miragem parece umas magias meio de lua também. Mas eu não sei se é legal ou não, porque eu nunca fiz nada dessa classe.
Deixa eu ver se não liberou magia de druida aqui nesse level que eu fui. Acho que eu vou relâmpago. Vocês sabem que eu adoro relâmpago, né? Nunca escondi isso de vocês. Adoro relâmpago, trovão. Acho que eu vou começar aí. Wild Hunt. O de relâmpago estava aqui em cima, né? Junto com o sacerdote, se não me engano. Não tá aqui. Esse cara aqui é outro NPC. Aqui. Ah, é esse daqui, ó. Zarekei, Senhor do Trovão. O próprio. Vamos lá que tem bastante coisa aqui, velho. Isso aqui é uma variante daquela magia que o príncipe tem de ficar soltando bola de fogo quando você bate, só que sai raio. Legalzinho. Vento turbulento, updraft. Volt assault. Ai, agora me segura pra não resetar o druida e fazer totalmente relâmpago, porque eu adoro as magias de relâmpago desse modo. Mas se provavelmente eu fazer uma campanha co-op depois, eu vou querer fazer o cara full relâmpago, igual eu tava fazendo da outra vez com o Helrin, né? Então, esquece relâmpago, vamos fazer outra coisa. Porque acho que se eu fizer relâmpago agora e fizer relâmpago depois, eu vou ficar repetitivo, aí não vai ficar legal. A campanha co-op eu não vou botar no YouTube, tá? Eu vou botar solo porque postar uma campanha divina já dá trabalho pra caramba, já não isso. Embora de gelo dá pra a luz e pegar umas magias aqui. Avalanche. Vocal do dragão de gelo. Eu não achei grandes coisas isso aqui não, velho. Dá pra comprar umas pra você, Luz. Só gasta hidrosofia pra pegar a magia. A hidroturgia também um pouco. Só pra você ter mais magia de dano, que você não tem quase nenhuma. Só que eu não sei se combinaria muito com um sacerdote de gelo. Tá. Vamos analisar mais opções. É. Aqui. Aqui também é gelo ou é hidrosofia? Acho que aqui é hidrosofia. Aura de fome vampírica? Hidrosofia? Waters of Life. É que nada, a gente vai com a fé e bora aí, Fritz. Importante não desanimar, velho. Rebuke, os inimigos, canção dos mares. Parece umas coisinhas bacanas aqui, velho. A Aegis Assault, arremessa o escuro dando 81-90 de dano de água. Mais dano de água baseado no. Na armadura mágica do alvo. O escudo Kika para o alvo adicional. Isso aqui combinaria porque eu estou usando dois escudos na minha build. Tá, vou comprar umas magias aqui mesmo. Pô, tô vendo uma galera jogando multiversos, velho. Não é possível, tá de graça o jogo, eu não tô sabendo, cara. É, então a gente já tem a bagulho. A questão agora é qual que eu quero, velho. Porque essa do Aegis, ela só dá dano, né? Ela não vai dar nada demais. Esse aqui é arremessar bolha meio foda-se, com o elemental de gelo também. Isso aqui joga uma
Um cone de bolhas que vai molhar os alvos. Isso aqui puxa os inimigos pra mim com uma corrente forte. Release the Kraken. Ah, não, mano. Das profundezas, o Kraken emerge no, na localização do alvo, dando dano de água e aplicando afogamento por dois turnos, dando dano de água todo turno. Nem fudendo dá pra invocar o Kraken com isso aqui, velho. Meu amigo. Water spawns from below the name, blah, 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 aplicando Lost Footing. Inclusive essa parte que eu tô comprando aqui, acho que é melhor colocar a câmera aqui, né? Se eu não desenvolver nada das skills que eu tô pegando. Helioterapia em massa. Cada aliado consome as superfícies de água e gelo em volta deles. A maior parte das magias é só um espelho trocando o elemento das outras magias. Então tem umas aqui bem parecidas com a de terra que eu uso. Eu gostei dessa daqui, de pegar os inimigos pra perto de mim. Essa onda que pode ser interessante. Ganha uma barreira de gelo dando 91 de armadura mágica. Quando você casta, ganha um adicional de 91 de armadura mágica e 10% de resistência de água para cada inimigo que estiver com estado de Frozen, Chill ou seja afetado por hipotermia. Rebuke. Empurra os inimigos para longe de você com uma corrente poderosa, tá? Pode ser interessante. Limpar ferimentos, restaura a vitalidade. Eu queria uma pequena superfície de água embaixo deles. Global cooling é interessante. Winter blast. Tá, nem vou conseguir usar todos mesmo, porque eu acho que nem tem espaço, mas... acho que tá bom. Isso aqui é só mais pra eu ter outra opção de soltar skill caso... eu pegue a situação dos inimigos lá que não toma dano de nada, né? Pode tirar aqui... esse daqui... preciso aumentar um pouco meio de hidrosofia lá no barco. Inclusive aqui no barco tá todos os NPCs muito mais fácil, né? Eu me matando de procurar os caras. Ah, esse molequinho que tava perguntando se era ele lá no negócio. Aparentemente minhas skills é tudo geomancia, né? A hidrosofia 1 aqui. Invocação, esquece que invocação não uso. Hidrosofia para a vitória. Tira esse bagulho de invocação aqui. Coloca... inclusive vou trocar aqui a barrinha. Coloca o Rebuke. Pode tirar também... pode tirar o Bless porque eu já tenho a chuva abençoada da consagrada lá.
Aqui eu vou deixar tudo que seja do elemento de água, para não confundir as barras. E por último, esse daqui. Ok. Alguma skill aqui que eu posso me interessar? Avalanche... Erupção do gelo. Essa é praticamente igual ao meu empalar. Blizzard, esse aqui deve ser fatal, hein? Esse aqui você deve jogar nos caras, automaticamente eles devem falir, velho. Ou sofrer processo quando você joga Blizzard neles. Sei lá, né, velho? As condições de cego e shield seus inimigos, dando dano de 170 de água, projétil de gelo, irão bater até 4 inimigos por 2 turnos. Parece interessante isso aqui. Mas por hora eu vou ficar com essas aqui que eu tenho mesmo. Vamos se empolgar muito não, né? Zahara, você é magia de fogo, né? Ah não, você é aquela da miragem que eu falei. Talvez dê pra fazer uma build interessante com isso aqui, mas eu nunca fiz. Esse mod que eu coloquei só na coletânea aqui, que eu acho que talvez pensei em usar ele, mas acabei nem fazendo nada. Aqui quem tá aqui? Esse negócio aqui eu não uso. Aqui é o Berserker. Esse rapazinho aqui não lembro. Que classe é você, amigo? Ah, é a do músico. Tá. Tô quase pensando em começar a usar esse negócio pra você nivelar os itens que você tá usando pro seu level atual, velho. Pra ter mais chance de brigar com os caras, velho. Se o chat autorizar, eu faço. Esse aqui não. Aqui é de fogo. Acho que tinha magia nova aqui. Vamos ver. Exquisite Firecraft. Esse aqui é pra você dar dano em inimigos que se aproxima, dando um scorch neles. Sabotagem máxima. Mas que é. Usa negocinho, né? Trailblazer é interessante. Provavelmente vou pegar o Trailblazer. Incineração. Mas magia de fogo é cara, hein, velho? Meu amigo. Ragnarok é bem interessante essa magia aqui, mas é mais pra caster, né? Então eu vou pegar essa sabotagem, parece mais a ver com outra classe. Que a gente tá usando é Infernal, né? Esse daqui... A Trailblazer, que eu falei que ia pegar também. Esse Master of Sparks eu peguei, se eu me lembro bem. O chicotinho também seria interessante. Acerta um corpo ou um inimigo dentro do Station 3 ou mais techs de Scort. Se o inimigo for um cadáver, essa skill dará 170 de dano aos inimigos próximos e explodir o corpo. Se o alvo for um inimigo vivo, essa skill dá 110 a 121. Põe esse daqui que dá dano nos caras que se aproximam da gente.
O arco, nem precisa identificar que eu já não vou usar, entendeu? Então. Tá, faz o seguinte, compra esse negócio aqui. Agora tem um monte de lixo pra vender aqui com o Ifan. Peraí. Parece que eu vendi a parada do que não era pra vender aqui. Show. Esse dinheiro que manda pra Silvia. Tá cuidando das finanças pra nós. Príncipe, pode aprender esse negócio aqui. Esse negócio aqui. Sabotagem. Opa. Sabotagem, você precisa de um patife. Tá. Inclusive, aproveitar que eu tô aqui já fazendo todo esse processo de upgrade a galera, eu vou ativar um negócio de ganhar essência pra não dormir, velho. É o jeito, né, velho? Cadê? Visão espiritual melhorada também é bom, velho, porque aumenta o radio de ativação dela e a faz durar indefinidamente. Você não precisa ficar usando toda hora, você sempre vai ver os fantasmas. Acho válido. Se você tem poder de ver fantasmas, tem que ver fantasmas pra sempre. Talentos divinos. Aqui, meditação de essência, vai procurando. Se for que o café estava desabilitado, já da outra vez também, desabilitou porra, né? Agora a magia de essência explodindo pra todo lado, velho. Exatamente, velho. Se o tasca do vazio vem, a gente quebra na porrada também, não dá nada. Também tem que ter esse negócio do colchão, porque, meu, tem tanto skill legal de essência desses mods. E ficar caçando essência o tempo inteiro é um saco, né, velho? Eu já falei com dois mestres de essência e nenhum deles me ensinou a roubar a essência dos outros ainda. Também ficar roubando essência é mó trabalho, né, velho? Só dorme no colchão, descansa aí. Ok, então agora eu só preciso usar uma vez essa bagaça aqui, pau.
E em teoria não precisa ficar usando mais, né? Ok. Roupa. As roupas mudaram, a impressão minha? Essa roupa era marrom antes, agora tá preta. Não sei porquê. Não mudei absolutamente nada que envolva essas coisas, mas tudo bem. Qual foi, não? Esse é geomancia. Tinha uma skill que eu não vi? Eu tinha comprado umas de veneno, né? Mas tinha mais alguma? Aparentemente nada que eu queria. A minha skill de essência qual que é que tá aqui? Essa daqui, mas eu tirei, né? Todo mundo com suas essências recuperadas, tá funcionando, ok. É nesse caso que eu posso fazer então. Botar uns dois pontinhos de... Qual que é a skill de essência que tem aqui sem ser essa, velho? Porque druida não tem, né? Qual que tem aqui de dano sinistro? Essa que eu tô usando. Dust Blast não parece legal. Essa aí é mais legal, mano. Agora a questão sobre o negócio aqui, gente. Você acha que eu devo usar essa aqui? De nivelar os meus equipamentos atuais com o meu level atual? Eles vão ficar mais fortes, tancar mais, minhas armas, o que vocês acham? Esse é um jeito da gente balancear aqui a coisa da dificuldade, velho. O que vocês acham? Tá autorizado? Fato curioso da Lorde Azazel, a irmã dele iria se casar com Sigmar e o cara matou a irmã. Rapaz. Caso de família, né, velho? Para. Tem que ir lá pegar o Patife. Enquanto vocês pensam se eu posso fazer isso. Melhor, né, velho? É bom que a gente vai precisar ficar caçando o item o tempo inteiro também, véio. Isso é bom. Assim, eu sei que é um RPG, mas a dificuldade que a gente tá aqui é complicado, véio. Quase que aprendi com a pessoa errada. Very nice. Essa magia de essência aqui do príncipe, eu tô curioso ver o que ela faz, né? O que ela faz aqui, ó. Seus ataques melee, agora diferente desses que quica só em uma vez por ataque, mas que ela vai quicar duas vezes e pode voltar pro alvo principal ainda. Então o negócio vai ficar sinistro, velho. Assim, não é nem que eu não tô me divertindo, o jogo tá difícil, mas é que tipo, em Forte Joy, como eu falei, em Forte Joy é tranquilo, velho, consigo jogar tranquilamente e tal, grindar lá o suficiente pra passar as coisas. Mas na hora que chega aqui em Driftwood, velho, meu amigo, como é que faz mesmo? Não sei se as armas de mod dá certo fazer isso. Deve dar. Aí, puxa a alavanquinha. Você não tem barra de ouro suficiente, ah, pronto. Lá se vai meu plano então. Barra de ouro, velho. Nem sabia que gastava barra de ouro isso. Mission fail!
Aquela source do blacksmith não dá pra pegar, né? Ela é automática. Cadê o blacksmith? Porque o blacksmith fazia isso de graça, que eu lembro. Acho que o blacksmith tá lá na cidade. Não é você, com a certeza. Não fiz decorar a poção de vocês nesse lugar, velho. Tem uma magia aqui que saiu fora. Pera. Faço ideia onde o blacksmith se meteu. Enfim, vamos com as magias de essência aqui, coragem, porque não achei o negócio que eu queria de upgrade. Na verdade eu achei, mas eu não sei como é que pega essa barra de ouro aí. O que, que eu posso tentar fazer agora? Dá pra tentar voltar lá e fazer a parada do... do príncipe, né? Ou batendo esse espantar aqui. Vocês tomam um pouco dano de terra, né? Até que terra é de boa. O problema é o resto. Tem que devorar o coração que tá com você, né? Bloodbath. Não, pega esse aqui que vai fazer o sangue dos inimigos explodir. Parece interessante. Hot Blooded. Tá todo mundo já posicionado, né? É, a parte boa é que você está refletindo todos os projetos que jogaram em você, mas é muito projeto. Acertar quanto eu gostaria essa magia. Winter Blast. Vamos lançar a braba aqui, ó. Fica frio aí. E agora vamos testar essa belezinha aqui, ó. Você. Nossa, pega em todo mundo mesmo esse bagulho. Meu amigo. Isso vai ser um estrago.
Vamos ver. Aí é bacana. Aí eu gosto. Se eu usar outra também, vai ver que será que vai ficar três projéteis? Tá na briga ainda, acabei de ver. Amaldiçoado. Esses espantalhos são do capeta, é, totalmente. Esse cara é extremamente sinistro. Armadura da galera. Acertar os três aqui, né? Ah, dá. Glory is mine. Agora que é você de novo, a gente vem aqui e invoca a amiguinha aqui. Vai ser muito arriscado e eu vou acabar errando essa skill. Conduto da crueldade. Esse daqui ele quica até 5 inimigos, né? Pra ver que tem de skill. É isso mesmo, muito bom. Só vou pegar uma magia de pulo pra minha druida aqui, velho. Pra ela chegando nos combates. Vamos vir até aqui. Terremoto em todo mundo. Aí todo mundo que não tem armadura física cai no chão. Embora eles estão voando, então. Não faz muito sentido, né? Vamos testar aqui agora, ó. Eu vou soltar essa aqui que vai refletir ainda mais os ataques. Eu vou até salvar, que eu tenho certeza que eu vou explodir o jogo fazendo isso. Vamos lá. Eu vou soltar aquela skill que já clicava uma bola de fogo, né? Toda vez que eu soltava um hit. Então agora tem que sair 3 bolas de fogo por hit. Certo? Não sei se deu certo, porque foi tudo o mesmo cara, mas enfim. Caceta essa skill, velho. Ah, é,
não, acho que não é esse celular só não. Acho que é porque esqueci de esconder a prévia do jogo, né? Desculpa aí. Eu sempre esqueço de esconder a prévia quando tô jogando Divinity, né? Porque a batalha, tipo, ela roda normal, a menos que eu esteja numa batalha que tem muito efeito na tela, aí começa a travar. Cadê o último? Aí, nunca duvidei. Se a gente conseguir bater nos espantalhos, quer dizer que a gente tá forte. Massa de mamão. Tá, aqui não dá pra ir. Vamos tentar fazer de novo lá o negócio do príncipe, velho. Como eu já tava indo pra lá mesmo. Mas com a nossa força recém adquirida a gente consegue. Vontade de atacar essa senhora, pegar a armadura dela. Falou, Yuft, boa noite. Tô louco, tem live de sexta, véio. Amanhã é quinta, hein, velho. Vai lá, velho, bom descanso. Na verdade, é mais pra cima o negócio. Espírito de Mupper, quem é Mupper? Eita porra, eita porra! The ghostly elf stands protectively over his corpse, eyes darting across the minefield. His gaze never quite falls on you. Entrar na mente dele. You are a warrior, proud and true. You saw your people die as the death fog consumed the forest. You heard them scream and then fall. Ah, não, mas só volta mês que vem, pô. Teatro. Eu acabei já o primeiro curso, que é o primeiro semestre iniciante. Aí tem as férias, depois é o segundo semestre, que é o profissionalizante. Então até mês que vem eu tô de boa. Go away from me, you lone wolf scrubber. Dizer que você não é dos lobos solitários. Lightly story, wolf. Go on. Piss off. Tá bom. Meu amigo, era magia até dizer chega. The elf spirit seizes you by the shoulders, but you feel nothing. His eyes are panicked and he appears to be shouting something, but you can't hear him. Entrar nele. He screams on, but with another's voice, an elven child in terror and in pain. The fog, the fog, the fog. Cara, tem muito fantasma aí, velho. Será que daqui de cima eu acerto os caras? Pelo menos que eu acho que eles me acertam também. Ah, esse cara quebrou, beleza. Esse cara realmente pensou em tudo nesse jogo, velho. Não é possível. Só falta esse daqui quebrar também, aí eu vou ficar surpreso.
Mano, não é possível. Os caras é muito maldito, esses desenvolvedores, velho. Os caras é maldito, velho. Falando de outra coisa. A meta é puxar uma pra nós aqui. Porque eu acho que não dá. Dá sim. Agonia nele. Ok. Deixa eu deixar esse cara aí pra vocês, né, gente? Só tem um aí. Dá um spore na galera ali e um empalar. Quase deixou todo mundo cego. Imaginei que você ia ter alguma espécie de pulo. Ah, não, ele também tem magia de terra, esse maldito. Não tira a cegueira, é isso? Que é isso aqui, velho? Olho abençoado. O cara nem reagiu. Cego não vai dar fazer muita coisa. Esse dá pra enredar, mas esse daqui ainda não. Então joga. Esse daqui aqui. E vamos de terremoto. Não foi nenhuma bola de fogo no cara ali, velho.
Corajar, show de bola aí. Mordida. Regurgitar. E é isso. Problema pra andar aí, amigo? Porra, dois turnos se jogar com a luz já. Ele é cego. Eu cliquei pra bater nele. Onde você tá indo, minha filha? Uf. O cara tem supernova, né? Fugir não. Vamos chegar ali batendo aquele arqueiro ali, mas. Tá bom. O dano que tá sendo dano, acertado no cara ali, tá bom pra mim, né? Só o Duro vai conseguir te curar agora, velho. Depois vai dar um passinho pra frente, um passinho. Aí eu pego esse rapaz aqui, simpático. Jogo esse rapaz simpático aqui. Não deu dano no amiguinho dele? Entendi, amigo, mas tudo bem. Acho que ele morre no próximo. Vamos jogar esse daqui. Esse da aqui. Sim, é metro do aí. Como descobriu? Beaten.
glory is mine. Caraca, que pixel que você pegou aí, amigo? Esse sabotar não vai dar muito certo aqui agora. Vou usar haste, usar o self-immolation. Andar até aqui. Ainda assim eu não acerto o maldito. Nossa, adeus, Fane. É bom, tá? Agora não anda mais. Nossa, tô meio atordoado. Não tinha nada pra pular o negócio. Tá, não sei como é que esse aqui morreu, mas tudo bem, não vou reclamar. O que o Ravage faz, mano? Reduz muito o dano dele, isso é bom. Não dá pra empalar ele, infelizmente. Dá um Blood Rush aqui. Só pra dar sangramento nele. Prende o rapaz. Petrificado. Petrificado, ele não vai tomar dano de nada de fogo. Glory is mine. Agora vamos ver qual é que é desses 500 fantasmas que tem aí, né? Primeiramente salvar o game. E Cirrus Poates. You hear the roar of fire, the crack of burnt awnings falling. The spirit stands before you, silent among the wreckage, his skin half melted down his face. He turns his gaze towards the corpse of Lone Wolf Pigsbane. His peeping skull cracks into a grin. He turns to you and bows. The spirit's grin lingers as the spectral flames around him fade. Skin reforms around his skull. He is a handsome man with gentle eyes. He waves and vanishes. Ok, pra gente a galera que foi morta por esses mercenários. Agradecendo vocês de ter matado eles. You killed him! Villain's dead.
He's gone along with his name. All gone. All gone. All gone. Agora você. Você é uma tora fantasma ou é impressão minha? The man who killed the spirit now lies dead, and he knows it. Claim your fee in knowledge. He holds out his hand, index finger forward. Aproximar-se dele até que seu dedo indicador esteja quase tocando dele. A spark crackles between you. Visions flash before your eyes. You using the air to cow your foes, or mastering water to leave them cold and helpless, or watching them fall as the earth moves beneath you. Dizer que você gosta de expressar suas opressões pelo ar, dizer que você gosta de respingar a dor por aí. Dizer que você está procurando por um poder que faça a terra tremer. Parece apropriado, meu doido. He touches the tip of his finger to yours. Your mind opens, and your understanding of the earth expands. He smiles. Use it well. He dips his head in thanks, raises his index finger to his temple to say goodbye. Then vanishes into the ether. Tá, não sei o que eu ganhei, mas tá bom. Eu realmente não sei o que eu ganhei. Será que ele deu geomancia pra mim? Sei lá. E você, amigo? Tá perdido aqui, flecheira? The Fletcher trembles before the mass of bodies littering the camp, then looks you in the eyes. They're dead! That means I can leave. Você supõe que ele não é o lobo solitário, por que ele está fazendo aqui? What I do best, making bows and arrows. Roost was a fan of my work and, well, he forced me to work for him. Gods, this means I'm free. Convidá-los para subir a bordo do seu navio, Dama Vingadora. Se você de alguém que se faça flechas. A ship? A bit of sea air could be just what I need to relax. Decide what comes next. He reaches for your hand and shakes it, his eyes smiling. It's a deal. Must be moored off the Driftwood Harbor, right? I'll meet you there. Thank you. Nem uso flecha, mas é isso aí. Tá, agora eu tô encabulado com esse tronco fantasma aqui, velho. Que eu nunca vi um tronco fantasma. E eu sou um druida, então. A ghostly aura shrouds the log, along with a penetrating icy cold. Colocar sua mão no tronco, opa! Bitter cold shoots up your fingertips, through your arm, shoulder, neck, and into your brain. Your whole body contracts with the aching freeze, and a voice sounds inside of you. See what I see. Feel what I feel. Look down. Ouvir a voz e olhar para baixo. Where your feet should be, you see great gnarled roots disappearing into a mossy forest floor. As this log once was, you are an ancestor tree. Ih, rapaz. As you examine yourself, you see the top of a small elven child's head as she approaches. She wraps her arms around you and rests her head against your great trunk. Relembrar com ela. You pass her a memory. Once you were her father. You pass her the softness you remember of her chubby cheeks. You pass her the warmth between you when you curled back to back to sleep. A tear trickles from the child's eye and onto your bark. She whispers that she loves you. She says she will come back tomorrow. You see? The child departs and night falls. You hear voices and the dull thud of axes. A human approaches you and pats your trunk. He raises his axe and... You see? You lie in pieces on the forest floor. Rough hands toss you into a cart and haul you away. Tem algum motivo para não deixar um membro da PT falar com algum NPC? Não, Nicolas, na verdade não, é você que decide, velho. Se você tiver com algum receio, mas... Sim, não tem nenhum motivo para você não deixar eles falar, velho. A menos que você esteja fazendo alguma roleplay específica aí que... Você realmente regra tudo que os caras fazem, mas... Eu não... Sei lá, velho, depende de você. Bom, no jogo top, dei uma pausa na metade da jornada, agora tô no Baldur's Gate 3 por enquanto, já que localizaram. Ah, Radamant, tô aqui... Não, é Radamant, né? Cortei o seu nome. Tô aqui na luta pra zerar esse jogo, é infinito o bagulho, mas é muito bom. Você vê o que ele faz comigo. Você vê que ele me toma da minha vida. Você vê que ele me corta em partes. Você faz ele pagar. Perguntaram onde encontrar o culpado.
His bones lie buried in our sacred soil, but his spirit remains. Find him. Take from him what he takes from me. I show you where. Find him. Okay. I find peace then. I find peace when he is gone. Tá, eu nunca pensei que eu fosse fazer uma side quest com um tronco de árvore fantasma, velho. Tá aí umas coisas que eu posso dar um check na minha lista de RPG, coisas que eu já fiz. Véio. É realmente uma coisa bem estranha. E nem sei onde você quer que eu vá, amigo. Casa dos pais de Gwydion. Quem é Gwydion? Ah, da Hanagi. Poços negros. Livro de técnica de explosão de cadáveres. O espírito de um tronco de madeira viva quer se vingar do capataz da serraria. Somente nós podemos ajudá-lo. Capataz da serraria. Eu não matei todo mundo aqui? The whiff of chemistry assails you. But this spirit is not unhappy. Whatever was keeping him here has now lost its power. He's ready to depart. He fades away, gone forever to the Hall of Echoes. É a XP mais fácil do mundo, velho. Você mata o cara e ganha 10 mil. Aí você fala com o fantasma de quem ele matou, mais 10 mil. The spirit of a young woman stares in blissful devotion at the lone wolf alchemist. Ué. She gazes at the dwarven lone wolf, adoration in her eyes. Tá, essa não quer ir embora não, gente. Have a sister named Chloe, but Chloe tried to sneak out the back door, and now Chloe is no more. Compreensível, senhora. Aqui tem mais alguém. Espírito de Lamacento. The crazed lone wolf spirit screams and does not stop. Ok, aparentemente ele esbarrou numa barata voadora do outro lado do mundo lá. Colocar a mão no ombro dele. He returns to himself. The screaming stops. Both eyes settle upon you at last. He looks tired. He looks haunted. Sugerir para ele ir para o Salão dos Ecos. But I've done such terrible things. Dar de ombros. Quem nunca fez coisas horríveis? He takes this in. A single ghostly tear trickles down his face. Oh. He raises a hand in salute and disappears. Ah lá, velho. Agora tô fazendo papel de clérigo aqui, mas tudo bem. Espírito de paladino. Tá, acende a cabeça. Hardwin? Quem é Hardwin? He raises a hand in salute, then vanishes into the ether. Hardwin? Ih, esse cidadão deixou ocupado aqui, que eu talvez tava procurando o que era. Anel roxo. Cordel de dragões. Da geomancia, resistência ao ar, gosto. E mas esse aqui dá. Dá põe nesse aqui então. Só pra não perder a skill. Tá, calma aí que eu não entendi nada que você pediu aqui, amigo. Pegar a cabeça da lobo solitária, queridinha da mamãe. Eu matei ela. Ih, não sabia que dava pra pegar a cabeça dela. O que eu faço com a cabeça dela? Picador, machado de mamão. Tá aí agora que tem a cabeça dela. Pegar a cabeça decapitada daquele dia da mamãe é o paladino Hardwin. Tá. Investigar a escritura élfica. Tá. Acho que eu falei com todos os fantasmas já. Vamos lá falar com os paladinos, que é aqui, né? Quem é Hardwin? Você é Hardwin, você é Hardwin. A senior paladin sits hunched over a tattered map.
He registers your presence, sits back in his chair, taps his fingers on the map. Who are you and who sent you? Tirar a cabeça daquele dia na mamãe de sua mochila e segurá-la pelos cabelos para ele ver. He recoils in disgust, but then, recognizing her face, he grins. It's a grim day that such gore would bring me pleasure, but Helen Everhart's death was wrong, and this goes some way to righting it. Please, allow me to reward you. Okay. Dizer que ninguém te mandou, que você está preso de passagem. He appraises you with a look, then grimly grins. I think I've heard about you. Didn't you free the Meister from the gallows in Driftwood? Admitir, é verdade. Then I may well have a job for you. É, todo mundo tem trabalho para mim, né, amigo? Perguntar o que ele quer que seja feito. He taps a finger on the map on the table. Porra, nem aceitei, joguei XP. Here, in the Black Pits, are White Magisters. Their operation is shrouded in mystery, and this pricks our ears. We are gravely concerned. We believe the White Magisters may have strayed into the darkness. We suspect that Dallas herself and her master Vredeman are the inspiration for these dark endeavors. Look under the white veil of secrecy and report back. Perguntar quanto trabalho vai pagar. How much do you want? I have fewer paladins to pay, so I have ready gold. But there are limits. Cara, quanto razoável tá ótimo pra mim. He breaks into laughter. Done. And cheap at the price, too. He offers you an item. Pegá-lo e examiná-lo. A whistle-like device sits nestled in your hand. Apito de coruja de guerra aqui? When you're ready, send a war owl. Be careful out there. It's a dangerous place these days. And I'd like to think I'll hear from you again. And adventurer. Uhum. He looks you in the eye. Don't get caught. Minha especialidade, amigo. Coraça de ferro. Aplique envenenado no contato. Parece interessante isso aqui. Você não pode trocar. Ok. Cara, parece que quanto mais eu avanço, menos eu avanço nessa Driftwood, velho. Eu faço duas missões e eu pego cinco. Tá foda, velho. Que falta fazer aqui? Ah, tem que vir pra cá. Eu podia ter achado um fast travel lá, mas não achei nada. Então por aqui mesmo. Ver se consigo matar lá os caras que quer atacar o príncipe. Na verdade, pra cá, né? Tem que pisar nas armadilhas aí, gente, por favor. Daqui a pouco ele chega aí. Sem pressa, Eloso. Relaxa. Sure, if we want to get in, my bleeding void will fit. Salvar aqui antes, a mesma coisa. Olha, vai ter toda aquela conversa lá do príncipe com ela, né? Blá blá blá. Deixa ela aí. She looks softly. Let's forget you and I. By my empire, yes, quite. Sardas, não precisa deixar porque a gente já viu isso. Sarda and the Red Prince enter the wagon. Close the door behind. Ficar para vigilância.
Some kind of esperar. As Sarda and the Red Prince walk down the wagon steps, you suddenly witness a group of lizards. Aí vai vir os comédia aqui, afasta o grupo. Salva aqui. Esse cara aqui é foda, velho. Não dá pra brincar não. Então jogar Valkyrie antes não deu muito certo. É legal que vocês vão puxar aqui a parada. The lizard meanwhile sad him. And I. Oh, time for you. He grinned. I've always. É igual que se eu não tivesse puxado a conversa ali, os caras iam ficar presos na conversa enquanto o resto briga. Tá, vamos soltar esse daqui, esse conduíte. Que dá um dano interessante. Tá, beleza. Armadura pros dois, já que estamos aqui. Solta pra mim. Nesse daqui primeiro. Já buffem, amigo. Solta aqui os morcegos. Tirar um pouco de armadura mágica deles aí. Esse entral seria muito bom, mas tem muita armadura para tirar ainda. Todo mundo menos do príncipe, achei que ia pegar nele. Mas tá de boa. Pula pra. Solta essa sabotagem aqui. Soltou a granada dele, boa. E se buffa isso aqui. Deu bem um ali, tinha um que tava escondido aqui, ó, com média. Para os caras não fugir. Aqui pode soltar esse. Agonia 3, mas tá em cooldown aqui no negócio, então solta esse buff aqui.
Mas foi 220 de dano, né? Se ele não reduziu a minha parada, dá pra prender os dois. Show. Ele precisa de cura? Acho que no momento não. Então vou soltar esse daqui. Aí ali a gente pode soltar uma dessa aqui pra deixar o cara fraco. Fraco falhou, acontece. E vamos jogar também. Você tá atordoado, né? Imagina que esse QT aqui que tira atordoado não vai dar pra usar em você agora. A menos que uma base funcione. Maravilha. Caraca, congelou dois. Tá de brinks. Vai tomar Spore, mas fica aqui. E solta esse... Vai ficar dois turnos preso ainda, né? Bater com esse daqui. Essência tem de monte pra vocês roubar agora. Fica tranquilo. Cadáver ainda que eu posso converter aqui, então vou soltar esse Soul Pierce aqui. Aí solta também o... Cadê? Bone Chill. E por último, infligir agonia nesse cara aqui. Saiu de perto, tomou. Xistão vai vir com gosto agora. Toma, refletir aí, otário. Morte daqui. E dá um tapinha. Será que você tá com a buff do príncipe? Só queria deixar de ficar atordoado, velho. Desculpe de muito. Dá pra acertar os dois, né? Um choque chocante nele então aqui. Finalmente, posso jogar de novo. Fiquem devidamente emaranhados aí, enquanto eu dou um subidão pra lá. Não dá pra dar um subidão pra lá. Tá fumaça chata aqui, então... Tomou um choque chocante, agora toma um toque venenoso. Mas
A luz não consegue jogar, velho. Todo turno tá estunado. Congelou aqui também. Esse aqui tira, né? Se não me engano. Mas você não tem visão dela, aí é foda. Mas tem visão da luz. Só dois comédias. Como que a Lowe está viva ainda? De alcance, louco. Isso aqui acho que não tira Frozen. Tira, tira. Então, joga aqui no Fane. Ah, vou tirar os dois, pega em área, né? Aí pega. Putz, não consigo jogar aquele rapaz pra cá. Vou puxar ele pra vir pra cá e voltar. Então, joga esse negócio aqui. Você, meu rapaz. Joga esse daqui. Pra tirar esse gelo do chão. E Trailblazer. Pula pra cá. Vamos empalar o rapaz aqui. Se andar, toma dano. Ou a menos você vira aliado, né? Matou o amigo dele. Falta um. Ela mandou logo o Bumblebee agora em mim. E vamos jogar agora esse daqui. Não vou jogar esse daqui porque eu tô cego, não preciso fazer nada, então terremoto. Mas terremoto acerta ele mesmo sem eu ter vendo nada? Certo, acho que é certo. PT pode ser um pouco duro às vezes. Dá pra pular ali, então joga esse daqui. Pega ele aqui, joga aqui, porradão. Seven, curse these fiends. Saturn, where have you gone? Cara, que bicho! A gente acabou de salvar o. A cidade, acho que eu perdi uma linha de diálogo por causa disso. Perdi uma linha de água porque o príncipe morreu nos últimos segundos. Espero que
não dê problema. Uau, não mudou nada. E aí, Tonal, tudo bem? Boa noite. Tá vendo pela TV? Fico com vergonha assim, viu? Armadura do guarda pra destreza. Acho que não consegui usar essa aqui não, né? Ok. Yes. Is it an audience you desire? Portanto, você quer discutir o que aconteceu com a princesa vermelha na carruagem? He looks at you stern, for all the world like a schoolmaster lecturing. Eu não sei realmente se isso alguma coisa porque ele morreu. Eu não sei se tem uma linha de diálogo depois. I think you can quite easily imagine what went on in that wagon. Almost a pity you weren't a witness, actually, for you would have seen the conception. Não, eu tô bem. Eu não gosto dessas coisas não, príncipe. Not to mention an unparalleled lesson. Meu Deus, príncipe, calma. Perguntar as opiniões dele sobre o que aconteceu. Sadia, o outro rei. His eyes attest to a desperation you've never seen him acknowledge in any way whatsoever before. He seems restless, angry, on the cusp of a tempest you never expected could ruffle his unshakable demeanor. Finally, I found her. Finally, I found her, only to lose her again. It's unthinkable, unbearable. To know she's in the hands of such villains. Ai. Pedir para ele se acalmar, tudo ficará bem. He's gone, damn you. Don't you understand? Just let me. He closes his eyes and begins to chant an old mantra. His voice mesmerizes, and as he calms, you too feel serenity descend upon the scene. There. Much better. I apologize for my irritability just now. What you don't realize is, tell me, have you ever been in love? Dizer que não, sempre prefere encontros mais casuais. Dizer que sim, claro, quem não? Too many, unfortunately. Suffice to say, I am in love. In such a way that is the very core of my entire existence. My empire and my throne, I must have them back, there's no question about it. My offspring of dragons, I will see them born. Divinity itself, by all means, I crave it. But above all, above any of them, I cherish her. Okay. Dizer que foi bonito a sua maneira. Yes, yes, I suppose it is. You must know she is my deepest desire, that I've longed for since my soul slipped into consciousness. To see her taken away from me now, after our first meeting. Dizer que se isso significa tanto sim para ele, você fará de tudo para reuni-los. Words that mend. I thank you for them. I will scour this world in search of Sadha, and if by mortal means she eludes me, I will take divinity for the purpose. Ok. Você atualizou a missão dele aqui. Encontrar Sadha. Encontrar Alexander. Todos os sinais apontam para Alexander. O ex-bispo tem muitas perguntas para responder. Ah, mas Alexander não tá com a gente lá no barco? Acho que ela some mesmo, não tem muito o que fazer. Agora eu fiquei na dúvida se ele não tá lá. Pera aí. Ao menos tava, né? Foi tirado daqui. Uhum.
E aí de fato temos um problema, porque o cara sumiu depois do ataque da Alice lá, né? Então... acho que eu preciso fazer aquele combate que tem aqui pra fora do cemitério, não? Dos consagrados lá? Tem que eu tenho que puxar um por um, velho. Surprise, motherfucker. Questão de dano, tá tranquilo pra brigar com eles. Acho que dá pra tretar com todos. Posso me arrepender muito de fazer isso, mas vamos lá. Vou testar a magia que eu peguei aqui para atribuir de puxar os caras. Ver se é boa. Essa daqui. Essa aqui é para empurrar. Vou ter que gastar 3 pontos. Vamos botar a skin do gelo. E soltar também essa do encorajar. Esse cara aqui é muito mataloso, velho. Solta isso daqui. Aí, Fênix Dive aqui. E podão. Bola de fogo pra todo mundo. Cegos. Tá, joga esse daqui. Eu cliquei em mim e foi no bicho, mas tudo bem. Tudo certo. Dá pra quebrar rapidinho essa armadura dele.
Bom que estão vindo bastante pra cá, velho. Espero que alcance essa magia de pintar seja grande. Muito bom que tem um cara morando aqui super suave ali em cima. Não dá a mínima. Bom, aumenta sua armadura, você está sendo mais focado que todo mundo. Vou puxar algum bicho que esteja longe pra cá. Não sei se vai dar pra puxar todo mundo, né? Se bem que... acho que só você... e... acerta aquele rapaz ali. Ok, agora a gente joga esse daqui que vai quicar em 5 inimigos. Porra, mas você podia ter vindo pra cá, pra cá e pra cá. Estamos fazendo a controle de peixes aí, né, Toron? Agora vamos testar essa belezinha aqui, ó. É, o alcance não é grande, imaginava. Dá pra puxar 3 inimigos. Tá, isso é legal. Aí junto a isso eu uso o meu Davinho aqui, ó. Porque se eles for pra longe eu bato neles. Príncipe, vamos lá que o seu aqui promete, velho. Sem acertar esse cara aqui, a gente acerta os outros dois ali, né? Nossa! Meu Deus! Calculando o que aconteceu aqui, a gente bateu em um com essa skill e ela acertou os adjacentes, então ela acertou os três. Cada um que a gente acertou sai duas bolas de fogo. Então saiu 6 bolas de fogo e 3 hits nesse ataque dele. O príncipe pode ser um pouco duro às vezes, ainda mais quando ele perde a esposa dele. Lose pereceu, infelizmente. Que for jogado nele vai voltar. Tá bacana, Tô, mas eu quero ver os outros trailers, né? Só teve o trailer de um dos campeões agora. Quero ver o trailer da Valkyrie, o trailer do Dinerva, esqueci o nome. O dos gêmeos do Tzint, que é sensacional. Quero muito ver o visual deles, né? Um portal, não entendi pra ser pra quê. Essa aí acho que é da mecânica da campanha deles, né? Deixa de entender a primeira campanha, né? Não mostraram muito também. Os tarifos estão sempre pontuais e maravilhosos, né? Trail Blazer. Eu já mato esse rapaz aqui.
Uma poçãozinha humilde, que o negócio tá louco. Poder voar todo turno é foda, hein, velho. É, então, aquele cara tá mega taradinho pelas cobras lá, velho. As hidras que se cuidem. Vamos mandar um Soul Pierce aqui. Aí manda um Dimensional Bolt aqui em algum pixel possível, qualquer um. Foda que quase não dá pra andar aqui, né? Tem tanto bicho no chão, velho. Chegar lá nem ferrando. Eu tô sem pulos pra dar, então vem até aqui andando, mandando de fogo aí. Para de voar, inferno! Você nem viu que magia que eu soltei, só obliterou os bichos ali. I've spotted something. Certo aqui. Felizmente deu bom. Deixa eu falar com esse cara aqui. Pra ver o que tá pegando. Que minha hora já chegou. Fala aí, Gregorius. A man paces back and forth, puffing anxiously on a pipe. His face is creased with tiredness. The faint coppery hue of dried blood stains his hands. He sees you. If you're looking for healing or the like, then you'd best look elsewhere. My plate is full for now. Observar vestígios de sangue nas mãos dele por ter quem incomoda. The man chomps on the bit of his pipe, generating a small cloud of nervous smoke. Finally, he plucks it from his mouth and clears his throat. I came by a new patient. Ah, eu lembro dessa woman. Very troubled. Embora não terminei ela, acho, toda I'll vez. I'll do what I can for her, but I'll need to concentrate. And that means... He gestures with his pipe for you to leave. Oferecer-se para ajudar. This isn't someone with a broken leg who needs to be held still. This is serious and dangerous. I doubt you could help. Insistir que você tem bons olhos e mente afiada, poderia ser útil. Oh, fine. You can help. Take this key and go to the cellar. I'll join you there. Just be careful. It's clear she's a powerful sorcerer, but also whatever she was subjected to has warped her in body and mind. I have her locked up for good reason. Okay. Tem aqui atrás. Ursinho de pelúcia surrado.
sounds like there's a battle unfolding nearby. Deixa eu ver o que tem pra cá. Mas beleza, amigão, é isso aí, eu vou salvar aqui. Amanhã eu faço a missão desse cara aqui. A gente fez bastante missão até hoje, eu tô surpreso, eu tô se sentindo mais forte, na verdade. Comecei essa live me sentindo fraco, agora tô me sentindo forte.